Boa tarde, meus amor, tudo bem com vocês? Gente, é isso aí que eu falo para vocês, ó. A Zilu sofreu tanto com esse Zezé, com essa Priscila Dantas humilhando ela, essas coisas todas. Agora é os filhos da Zilu que tá passando por tudo. Enquanto isso, o anão de jardim, safado, idiota. Por isso que eu falo que esse cara merece um castigo feio, sabe? Agora aí a família como que tá, ó. A família tá toda distribuída, mãe sofrendo nos Estados Unidos. Eu aposto que a Camila também tá sofrendo por não ter a mãe dela também por perto, né? E por aí vai essa bagunça. E a vontade da Zilu de estar no Brasil junto com os filhos. Eu falei isso para vocês, não sei se foi nos vídeos de ontem que eu falei para vocês. Ela tem vontade de estar com os filhos dela, né? E o certo era ela vir para cá. Até falei isso para vocês também hoje no vídeo, né? Que certo ela vir para cá. Mas acontece que ela não quer vir por causa dessa bagunça aí de Priscila Dantas, essa fofocaiada. Se ela vir, vão falar que ela tá arrumando essas tretas, vão falar que ela tá aí no meio, entendeu? Então, ela nem pode vir por causa disso, sabe, gente? Eu sou louca com família, eu sou doida com família, gente. Eu não sei o que que eu tenho, mas eu gosto da família, filhos, pai, esposa, tudo certinho. Né? E eu fico assim, sabe? Igual a Zilu tá doente agora por causa disso, mas fica mesmo, até eu que sou fã da Zilu, eu tô até assim passando um pouco de mal também de ver essa situação, né? Porque a gente não pode fazer nada, né? A gente pode fazer nada, né? A gente vendo a Zilu desse jeito, eu queria estar lá perto da Zilu para mim poder conversar com a Zilu, né? Tudo direitinho. E agora, ó, o que com a amante é capaz de fazer, ó? Olha que bagunça, olha que situação, olha que bagunça, né? E para completar, a Zilu nem pode vir ao Brasil. Se fosse eu vinha, e se falasse qualquer coisa aí para mim, aí eu ia rodar a baiana. Aí eu ia tirar a sandália, viu? Eu ia botar ela no lugar dela e o Zezé também no lugar deles. Porque tá precisando da Zilu ser braba, gente. Tá precisando da Zilu pegar um pedaço porreto que sai correndo atrás desse povo. Sabe? Tá precisando disso, porque eu quero ver, a mídia vai falar que Zilu correu atrás deles com pau na mão, vai ficar feio pra eles, tá? Tem que ser assim, gente, tem hora. Infelizmente, tem hora que a gente tem que dar uma de doida, gente. Não pode ser boazinha demais, deixar os outros limpar o pé em cima da gente, não. Tá? Se a Zilu pegasse um pedaço, um cabaço, e saísse correndo atrás dessa amante aí. Aposto com vocês que ela ia correr. Você imagina ela correndo e a Zilu atrás com o cabo de vassoura, com a palhaçada dela, né? A amante com aquela palhaçada dela lá, ela correndo e a Zilu atrás com a vassoura. A Zilu tem que. Zilu, ó, minha filha, deixa eu falar uma coisa pra você. Se eu fosse você, eu pegava logo esse avião aí, sabe? E chegava aqui em São Paulo, eu ia botar todo mundo no lugar deles. Ah, mas ia. Eu ia botar todo mundo no lugar deles, mas ia mesmo, sabe? Tá faltando é isso, Zilu. Você deixar de ser chique demais, civilizada demais, porque chega um ponto na vida da gente que a gente tem que ser barraqueira, que a gente tem que abrir a boca, a gente tem que falar. Você podia chegar no Brasil e chegar na frente dessa amante e falar tudo que tá engasgado na sua garganta. Tudo. Você pôr tudo pra fora. Perguntar pra ela se ela tá achando bom, né? Que agora afastou o Igor do pai, né? Pra ela ficar com o dinheiro todo pra ela. Nossa Senhora, eu queria essa amante na minha frente, que eu ia falar tanta coisa pra ela que ela ia ficar até vesga, sabe? Então, é isso aí que eu falo pra você, gente. É uma safada, é uma intriguenta. Ela saiu lá do Espírito Santo, daqueles infernos lá, pra poder vir atentar a família. É destruir casamento dos outros, sabe? Ela tinha que voltar lá pra lá, ela tinha que ir embora pra lá, largar essa família em paz, que ninguém aguenta mais. Até a Zilu nos Estados Unidos está sendo prejudicada, porque já colocaram ela no meio, a puseram ela no meio. E se ela pega e vem, vai ficar pior, mas eu viria. Eu viria, e eu botava eles no lugar deles. É só pegar um pedaço de pau, um cabo de vassoura, gente, é só pegar. O povo começa tudo a endereitar. O povo começa tudo. Todo mundo fica calado, todo mundo já começa a endereitar. Mas enquanto você não faz isso, não dá nada, não, gente. Não dá nada, não. Porque a amante, ela esconde atrás do Zezé, né? Eu queria ver ela esconder atrás do Zezé, aqui eu com um pau de vassoura na mão. Eu queria ir apanhar os dois juntos. Os dois juntos. Tem hora que a gente tem que fazer isso.
Aí eu tô triste também, gente. Tô triste, né? Porque eu também sou mãe, sou vó, né? E eu fico triste com essa situação. Mas fazer o quê, né, gente? Igual eu falo pra vocês, eu não sei o que que eu tenho. Eu sou família, família, família. Muita gente fala assim, ah, ela foi traída. Quem nunca foi traída na vida? Eu já fui traída, não foi uma, duas, três vezes, não. Já fui traída muitas vezes. Mas eu nunca fui amante, sabe? Eu nunca fiquei com o marido de ninguém, nunca peguei, entrei na vida de ninguém. Mas traída eu já fui. Porque fazer o quê, né, gente? A gente arruma uma pessoa que não é fiel, não é fiel, né? A gente arruma uma pessoa que não vale nada, que vem só para estragar a vida da gente. E aí, né? É assim mesmo. A gente era mais nova, né? E não é fácil, né, gente? Mas vamos orar aí pela Zilu, né? Orar para ela melhorar e orar, né? Para que dê tudo certo. Porque essa praga dessa amante, falar para vocês, viu? Tá a coisa mais difícil, não tá tendo jeito. Eu vou falar uma coisa, tô conversando com vocês aqui com água nos olhos, porque eu tô muito chateada com esse negócio dessa tiazona fazer tudo que ela quer. Gente, agora não é mais tiazona, viu? Agora é Priscila Dantas, tá? A gente vai falar agora Priscila Dantas, porque a nossa rainha fala esse nome. Vocês viram ela falando no vídeo aí, né? Que eu mandei pra vocês agora. Ela falou Priscila Dantas, e a gente também vai usar esse nome, Priscila Dantas, tá? Gente, até o próximo vídeo. Beijo.